Oi pessoal, André Buzique aqui. E como vocês sabem, nosso irmão Mingau está saindo, graças a Deus, do hospital, mas ainda vai precisar de muito tratamento. Foi criada uma vaquinha que está aqui no link embaixo para vocês ajudarem doando e compartilhando. Por favor, ajudem nosso irmão Mingau para ele voltar forte e muito alegre para os palcos, por favor.